vencedora da primeira luta do GP, Bianca. Vamos lá, última, última, por favor. Vamos lá, vamos lá. Mais rápido. Primeira luta, Bianca. Vencedora da primeira luta do GP, Bianca. Vamos lá, última, última, por favor. Vamos lá, vamos lá. Vencedora da primeira luta do GP, Bianca. Vamos lá, última, última, por favor. Vamos lá, vamos lá.